Esse garoto aqui que tá aqui no palco, ele é da cidade de Santo Antônio da Onça. De Salto de Santo Antônio da Onça. O médico falou que quando ele nasceu, ele não iria falar, ele não iria andar. E a mãe dele mandou um e-mail para mim e falou: Deu Ventura, eu queria que você mandasse só um abraço pro meu filho, porque através de suas músicas hoje ele fala e ele canta e dança. Aí eu falei assim: não, vou mandar alô não. Eu vou mandar vocês ir pra Apodi, o maior carnaval do RN. E ele gosta tanto de uma música, que eu sei que vocês gostam também, que ele vai dançar comigo aqui agora.